gente, perdi a plaquinha de novo, mas este lugar se chama Friday Trope. É, também ia sugerir isso. Foi se enfiar. Meio esburacado, não é mais. Trilha de bikes. Ó, o pessoal fazendo um downhill aqui. Ups. Nem vi que tá ali. Ai, onde é coisa? Vou ver. Olha o rolê. Ainda bem que não é com o nosso carro, não. Doido que vem aqui de bike. E você na mó velo, se tiver vindo no carro. É um bicho. Ah, é um abraço, né, mano? Aqui que você queria morar, né? É. Olha ali, ó. Da hora. Dá pra ver outras cidades. Será que já não é porta, então? Não sei. Acho que não, né? Olha aí. Show. Ainda bem que eu pedi pra você desacelerar, né? É, se eu for pegar o carro novo, não me faça entrar nessas ruazinhas. Vai ter uma principal que você vai virar pra esquerda. Uma principal que talvez não pareça a principal. Não, é, imagina. In a quarter of a mile, turn left onto Garraby Road. Take the next left onto Garraby Road. Continue for 2 miles.
cara, nesse rolê aí que tá. Ali tem vaquinha, não dá pra ver. Ali é um bichinho morto. Ou cocô, é cocô. Ou menos mal, né? Normalmente é bicho morto. Estamos a 8 minutos de casa. 7. Aqui você já deve saber, será? Talvez não, mas deve ser um bagulho que deve lá perto das fazendas, lá onde a gente mora, né? Deve ser muito tipo diferente. Ai, quantas, meu Deus, será que apareceu? Tinha umas bem pequenininhas, você viu? É, o ruim agora da parte verde é que as moitas ficam altas, né? Aí você não consegue ver as fazendas. Todo cuidado, as madame passeando. Nossa, essa tiazinha, ela perto de casa, eu sempre vejo ela passear com esses três cachorros. Então ela tá na caminhada, obrigada. Ela andou muito, meu Deus. Não, a treta não é andar, é voltar, né? E todo santo ajuda, só que aí você fala, mano, não tanto que eu andei, agora eu vou ter que voltar. In a quarter of a mile, turn left. Moramos no interiorzaço, né, velho? Melton Bay, Melton Bay ou Melton Bay? Deve ser Melton Bay. Por que que Bayton tem som de Bay, mas nas cidades tem som de B? É, essas perguntas eu me faço frequentemente. É Weatherby, Filey. É, e não Weatherby. É. Sei lá, deve ter alguma regra, tipo assim, no final de palavra ele tem som de I. É. Deve ter, não é possível isso. É igual, tipo, Frisbee. É, mas Filey. É filho ou é file? A gente falava file, mas é... Não, é file, não é file-ai. Ou é filho, não é file. É, o dinheiro que eu gastei nesse rolê, nesse carro... Aqui acho que já é a parte de cima, perto do bagulho de... do Buda, mano. Que outra fazenda? Fazenda. Esse Buda temos que ir também nesses dias de folga, né? A gente vem de bike. Ah, pronto. Essa andar de bike vai ter que ir um dia... Ah, não, o bagulho é pertinho de casa, bebê. Sem zoar, dá 15, 20 minutos. Eu não aguentei no mercado. Você se lembrou disso? Que eu não aguentei até o mercado. Tem que ir 10 vezes até o mercado e voltar pra depois querer ir longe, mas... Vamos ver, mas eu acho que não é, não. Que horas são? 5 horas eu tenho que entrar no trampo. Não era 4? Não, é impossível. Ah, não, acho que aqui vai dar na nossa vila mesmo. Não vai dar no rolezinho lá. Ah, bom, a gente veio por dois caminhos diferentes. Como que eu tá lá? Right. Você tem problema com left e right, né, meu velho? Vários. E não é porque é inglês, não, porque no Brasil era esquerda e direita também, não é problema. Não, quer ver? Esse cara tá vendendo esse carro aqui? Fila da mãe. Sei que 12 mil, ou era 1.200? Deve ser 1.200. Ainda dá tempo de desistir.